a amigos do canal Alves Foto Drone. Bom dia, meus inscritos. Hoje nove horas da manhã, está bem frio aqui em Barbacena. Vou dar uma chegadinha lá no bairro João Paulo II. Vem de carona comigo para vocês conhecerem João Paulo II, o bairro João Paulo II. Um bairro muito legal, pessoas, gente boa. Vou passar por aqui por baixo, pela estrada que vai para Barroso, porque fica mais perto, né? Mais perto para mim. Desculpa aí, pessoal, tem essa mania, se não é mania, essa tosse aí. Eu nem fumo, não sei o que é isso não. Que eu trevo aí. Vai lá bem. Vou nem correr muito não, porque é 9h10, eu só vou fazer uns contatos ainda. Os contatos na escola, viu, pessoal? Muito frio. Abraços aos inscritos aí, quem não se inscreveu, se inscreve no canal aí, compartilha, deixa o seu like, porque isso aí ajuda e fortalece o canal. Ah, cobra criada, hein? Esse é bom, hein? Tá deitado na CG-125, hein? Caramba, hein? Cortando todo mundo, hein? O cara é bom mesmo. Avenida aqui, seguindo, ela sai em São João del Rei, São Paulo. Aqui é 50 por hora aqui, ó. Se passar mais, crau. Vou passar aqui, vamos ver. Olha lá, 38 aí. Entrar aqui,
Então, no bairro Grocotó. Debaixo do viaduto. Aqui é perigoso aqui, mas nunca teve um acidente aqui não. Essa ponte, ponte com curva. Ali é a fazenda dos Bias Forte. Família tradicional em Barbacena. Estou indo aqui no João Paulo II, bairro João Paulo II. Eu estou subindo já o bairro. Vou dar uma passadinha em volta. Na frente da igreja, talvez vocês estão conhecendo a igreja de João Paulo II. Ela é muito bonita por dentro, pessoal. É bonita por fora e bonita por dentro também. Eu fotografei vários casamentos aqui na igreja. Aqui é o João Paulo II. Dá uma voltinha até a igreja, você está vendo. Parquinho ali, ó. Comunidade. A igreja aí, ó. Dá só uma voltinha que se a padaria em anexo. A igreja aí, João Paulo II. Ela é muito bonita. Pronto, vamos ficando por aqui. Quem gostou do vídeo do Santo Antônio até o bairro João Paulo II, deixa seu like aí, compartilha, é nóis. Beijo no coração e fui. Muito obrigado. Parar aqui na frente. Deixa eu ver, parar aqui do lado. Muito obrigado, galera. Compartilha aí, Alves Foto Drone.